Falar da Ivy é uma coisa assim, até me emociona, né? É, vou tentar até não chorar. É um Papai do Céu, quando colocou a Ivy na minha vida, ele com certeza colocou a Ivy na minha vida para dar um outro sentido na minha vida. Então, assim, eu passei a ser um pai melhor por causa da Ivy, passei a ser uma pessoa, no geral, melhor, ser mais compreensiva em algumas coisas que eu não era, entender com mais calma algumas coisas que eu não tinha muita paciência para entender. Quando a gente ficou sabendo, foi um pouco difícil, já que eu tinha tido 5 e até então todos eles não tinham tido nenhum tipo de problema genético, né? Quando eu fui passar para minha esposa que a nossa filha tinha síndrome de Down, ela me surpreendeu pela atitude, pela forma de que, com que ela recebeu isso. Eu tive a certeza ali que realmente ela era para cair no meu colo, esse anjo era para cair no meu colo. E a nossa vida mudou, hoje eu sou um pai que amo muito, muito, muito essa criança. E eu acredito que aqueles pais que tiveram o dom, na verdade, e que têm o dom de ter um filho com síndrome de Down, podem realmente se considerar pais especiais como eu e minha esposa nos consideramos. Todo mundo que encontra com a Ivy, que olha para a Ivy, que tem uma relaçãozinha, o mínimo de tempo que possível, se apaixona por ela. Não só ela em geral, as crianças que têm a síndrome de Down, elas são assim, são apaixonantes. Muitas pessoas leigas, como eu era também na época, 6 anos atrás, elas veem essas pessoas como anormais. Que na verdade, os anormais somos nós, né? Elas são mais do que normais, não existem assim, no mundo delas, maldade, crueldade. Eles estão sempre passando pra gente amor, carinho. Então, eles fazem parte de um mundo que seria bem interessante para todos nós, que nós pudéssemos entrar nesse mundo. E, infelizmente, nós não podemos. Tchau, Ale. Beijo.